Oi, pessoal! Tudo bem com vocês? Eu espero que sim, sejam todos muito bem-vindos. Pra aula de hoje, vocês vão precisar de dois novelos de qualquer fio que vocês tenham aí, que seja até espessura 4, tá? É, tem muita gente que gosta de trabalhar com a Anne, com a Camila, com a, com a Amigurumi, é, tem muita gente que usa o fio Fiore, tá? Então, assim, que seja até 4 milímetros, tá? Que não seja um fio muito grosso porque senão essa peça que ela vai ficar meio, é, grosseira mesmo, tá? Ela, é, o ideal para fazer essa essa blusa por causa do ponto dela é, seria uma, um fio mais fino, tá? Até se vocês quiserem usar um, um, qualquer fio que seja até mais fino do que esses que eu falei, não tem problema, tá? Eu usei aqui agulha 5. Muita gente me pergunta se eu só trabalho com agulhas mais grossas. Não, dependendo do, tra do trabalho que eu faço, da peça que eu faço, eu trabalho com agulhas finas, e dependendo, eu trabalho com agulhas grossas. né? Depende do resultado que eu quero na peça. Se eu quero uma peça com um caimento melhor, que seja mais estilo de renda, que eu tenho trazido bastante modelo aqui, mas esses assim. É... Mas esses furadinhos assim de verão né que fica bem com o estilo de renda mesmo, tá olha aqui eu vou aproximar para vocês tá então é só por isso, mas vocês, se vocês olharem aqui no canal eu tenho muitas peças que eu trabalho com agulhas mais finas tá. Inclusive, até no começo foi difícil eu pegar a agulha mais grossa para fazer essas peças aqui, mas com o tempo a gente vai acostumando. E se vocês forem ver o resultado, se vocês fizerem essa mesma peça com uma agulha mais fina e, né? Fazem só um pedacinho da, da do, do, do trabalho. Vocês vão ver a diferença que dá, sabe? Assim, é tanto no no, no visual da, da peça quanto no caimento da peça, tá? Então, só um detalhe para vocês: tem muita gente que não tá acostumado, tá? Então, aqui, ó, se vocês forem fazer uma peça GG, vocês também vão precisar comprar dois novelos. Essa daqui é um tamanho G, olha aqui, ó, eu ainda tenho mais a metade do novelinho, tá? E eu só preciso fazer um lado da manga aqui, olha, tá vendo? Ou seja, dois novelos é o suficiente. Essa daqui, o tex dela é 369, tá? E ela tem, é, ela tem bastante, ela rende bastante, ela tem 406 metros... Né? Então, assim, se vocês comprarem um fio é, semelhante, tem algumas pessoas que falaram para mim que não acham essa essa linha verão na cidade, né? Olha, vocês podem comprar pela internet, tá? Que sai bem em conta esse fio. Ele é bem gostoso de trabalhar. Mas, se vocês não quiserem, né? Se vocês já têm um fio em casa aí, então vocês dão uma olhada aqui, ó. Mais ou menos, ó. Pela, por esses 406 metros aqui, vocês vão saber é, quantos novelos vocês vão precisar comprar aí para fazer a blusa de vocês. Tá, então aqui pra gente começar, essa peça também a gente começa aqui por cima, tá? Como eu sempre falo aqui, ó, é, a dica, né? Quando a gente começa com as correntinhas, as correntinhas elas sempre ficam mais justinhas do que o final da peça. Olha aqui, ó, ó o final da peça não tem a correntinha, ele fica mais aberto e é o que eu quero, né? Eu não quero aquela peça, aquela peça que fique repuxando na, na cintura aqui no quadril. Então a parte de cima, tá? A gente troca. Então eu começo por cima, de vez em começar por baixo. Para vocês medirem aí se vocês forem fazer outro tamanho de blusa. Vocês vão medir o ombro de vocês ou da cliente de vocês. Vocês pegam ponta a ponta, gente, presta bastante atenção, tá? Que isso daqui é muito importante. Tendo isso daqui, tendo essas informações, vocês conseguem fazer qualquer trabalho que seja começado aqui por cima, tá? Vocês vão medir ponta a ponta do ombro. Tá, e em cima da, da, da fita métrica vocês vão fazendo as correntinhas. Não precisa ser necessariamente a olha. Vocês vão ter que fazer 70 correntinhas, tá? Olha, varia muito, como eu sempre falo, varia muito de ponto para ponto, de fio para fio, de agulha a agulha que vocês estão usando, então é. É muito diferente um trabalho do outro, né? Uma pessoa que faz o trabalho, é, os pontos são diferentes, as laçadas são diferentes. Então, tem gente que com 60 pontos consegue fazer essa daqui. Aqui, olha, eu tenho 50 centímetros de ombro, tá? Então, se vocês tiverem aí o ombro, a, a medida de vocês, 50 centímetros, pra mim, deu, 60, deu 65 correntinhas, tá? Para mim, aqui, com os meus pontos, né? A minha extensão do fio deu 65 correntinhas e aí vai ter gente que vai precisar um pouquinho mais, um pouquinho menos, porque tem gente que reclama por causa disso. Então presta bem atenção no que eu estou falando aqui, tá? Que isso daqui é o importante, da, da, é o início da peça, tá? Aqui vocês precisam fazer múltiplos de cinco, tá? Para começar, porque cada cada grupinho aqui, olha, a gente tem cinco cinco pontos, então tem que ser múltiplos de cinco. Ah, posso fazer 67? Não, sessenta e sete não é um número múltiplo de cinco, tá? Então, só para vocês verem aí, quem não sabe o que é múltiplo de cinco, gente, pesquisa aí na internet, é facinho de saber, tá? É, algumas pessoas vieram me perguntar, tá? São números que você vai conseguir é, multiplicar por cinco e que vai dar número inteiro, tá? Aqui, no caso, são múltiplos de cinco, tem peças que são múltiplos de dois, tem peças que são múltiplos de três, tá? Então, aqui eu vou fazer uma, uma peça menor, eu vou colocar 20 correntinhas nesse caso aqui, para ser mais rápida a aula, tá? Então aqui eu coloquei 20 correntinhas, né? Múltiplos de 5. Então, assim, ó, é, 20 dá o um múltiplo de 5. Eu preciso fazer mais duas correntinhas. Todos os números que vocês fizerem, múltiplos de 5, mais dois. Por que 2? Porque eu vou pular essas duas primeiras correntes e eu vou começar a fazer na terceira, o primeiro ponto. por isso, essas duas correntinhas a mais. Entenderam? Então, aqui 65 vocês vão fazer, são 65 pontos e 67 correntinhas, tá ok? E isso se vocês forem fazer com a mesma agulha que eu, com o mesmo fio que eu, tá? Se vocês mudarem o fio, se vocês mudarem, às vezes até com o mesmo fio e mesma agulha que vocês é, é, já teve gente que me falou, tá? Mesma agulha e mesmo fio ficou menor, porque o ponto de vocês é mais apertado do que o meu, tem gente que tem um ponto mais largo, tá? E aí vocês vão ter que medir, como eu falei. Primeira carreira, então a gente vai fazer todinha com pontos altos, Ó, pegando todas as correntinhas aqui. Quem tá começando com crochê, eu sugiro que vai me acompanhando, pode ir pausando o vídeo, que fica bem facinho de ir pegando. Tem algumas pessoas aqui no é, que vem aqui nos, nos meus vídeos e estão falando que eu falo muito. Gente, se vocês prestarem atenção no nome do meu canal Crochei dicas, tá? Então eu dou o passo a passo e no, durante o passo a passo eu vou dando as dicas de como vocês podem é, como vocês podem melhorar o trabalho, como que as opções de. de né? Eu sempre vou estar tá dando alguma dica aqui para vocês. Então, o nome do meu canal é crochei e dicas. Se vocês querem uma, uma, uma aula só com passo a passo, tem gente até que nem fala na, na, na aula, né? Que só coloca ali aqui no cantinho o escrito ali da quantidade de pontos e o que tem que fazer. É, eu peço desculpas, até, né? Porque eu tenho que falar para explicar. Porque eu vejo muita gente fazendo coisa errada, tá? Então, as pessoas que não gostam, eu peço desculpas. Mas assim, tem muita gente que só faz, faz as peças aí que, que não, não precisa, que não, que não falam, né? Nem, nem falar elas falam. Então, aqui eu tô fechando a minha primeira carreira com os pontos altos. Às vezes até comenta aqui dos meus gatos, né, gente, que eles vêm aqui pra brincar e é, eu acho também ficar uma coisa muito séria assim na, na aula fica até chato, né? Então aqui, ó, eu vou trabalhar a última correntinha, tá? Vocês é, tem muita gente que não trabalha a última corrente, o último ponto e aí fala que depois o a primeira correntinha normalmente ela é mais apertadinha mesmo, tá? Ó, a gente abre assim. E aí, fala que tá dando que o trabalho tá ficando torto. Então, é porque justamente não trabalha. Ó, eu preciso abrir isso aqui, ó, tá vendo? É bem, bem chatinho mesmo, o primeiro. Ainda mais que a minha agulha é grossa, ó. Tá, tá difícil. Eu fiz a primeira bem apertadinha, mas se eu não fizesse daqui, depois vai dar realmente é, diferença na, na, na quantidade de pontos, tá? E o trabalho vai ficar torto, ó. Então, aqui, eu fiz os múltiplos de cinco. Vou virar o meu trabalho depois que vocês fizerem aqui, né? Se vocês começarem com 65, Ó, eu sugiro assim, mais ou menos, tá? A quantidade de, de pontos assim. Se vocês forem fazer um tamanho G, que comecem pelo menos com oitenta correntinhas. É, G não, GG. Que comecem mais ou menos com oitenta correntinhas. Mas antes, vocês têm que se certificarem aqui o tamanho, né? Do medir o ombro para ficar mais certinho. Então, aqui, ó, eu viro o meu trabalho... Eu subo as três correntinhas aqui iniciais, né? Eu vou pular aqui, ó, o primeiro e o segundo ponto. Terceiro ponto aqui, ó, eu vou fazer um ponto alto. Próximo, eu vou trabalhar mais um ponto alto. Então, eu trabalho dois pontos altos seguidos aqui, ó. Vou dar uma laçada. Vou voltar no primeiro ponto que eu pulei aqui, ó. Faça um ponto alto. Veja a minha extensão aqui do fio. Ó, isso aqui também é muito importante, ó. A agulha de vocês tem que ficar certinha na diagonal, tá vendo? Nem largo demais, ó. Se eu deixar assim, vai ficar muito largo o ponto. E nem apertado demais, que depois o ponto vai ficar repuxado, tá? Então vocês puxem assim, ó. Quem tá começando, quem ainda não conhece o ponto, né? Faz assim, ó, que vai dar certinho. E aí termina aqui o ponto alto. Ó, o meu gatinho já veio aqui no. Pra ver vocês, veio falar oi para vocês. Esse é o mais novinho. Aí depois que a gente fez o primeiro, a gente volta aqui, ó. No segundo ponto que a gente pulou. Tá vendo? Eu pulei, né? Voltei no primeiro, agora eu volto no segundo. O segundo, ele vai tá mais fechadinho aqui, ó. Tá vendo? Escondidinho. E faço de novo o ponto atravessado, olha. Olha como é que fica. Ficam dois pontos atravessadinhos assim. Próximo ponto aqui, eu vou fazer um ponto alto normal. Então, fica aqui, ó. Essas, essas três correntinhas aqui ficaram na altura de um ponto, né? Então, fica aqui, ó, um ponto, aqui o um ponto cruzado e mais um ponto alto. De novo, vou dar uma laçada, vou pular o primeiro e o segundo ponto, vou trabalhar o terceiro, um ponto alto, e o quarto aqui também, mais um ponto alto. Dou a laçada, vou voltar no primeiro ponto que eu pulei aqui, olha. Soltem o fio e termina aqui o ponto alto, ó. Dou a laçada, volto no segundo ponto que eu pulei. Atravesso aqui, ó, o fio, ó, a agulha aqui certinho na diagonal e termino o ponto, olha aqui. E aí, a gente já vai começar a fazer o desenho aqui da... da, da... Dos pontos, né? Da peça da blusa aqui. Próximo ponto, eu vou trabalhar um ponto alto. E aí, de novo, eu sigo. Pulo o primeiro, pulo o segundo trabalho, o terceiro e o quarto. O ponto alto normal. Dou a laçada, volto no primeiro ponto que eu pulei. Ó termino ponto alto, né? Dou a laçada e de novo, ó, eu vou fazer agora esse ponto aqui, olha só como que ele fica, olha, ele fica bem escondidinho, tá vendo? Aqui embaixo, ó. E aí eu pego ele e termino aqui o ponto. E aí o próximo ponto eu trabalho um ponto alto. E isso vocês vão fazer toda a carreira, tá? Até o final. Então, chegando aqui no final, né, a gente vai fazer o último bloquinho aqui e vai trabalhar esse último ponto aqui, olha. Que eu falo, né, que as pessoas não trabalham, por isso que eu, é, a peça vai ficando torta, ó, e a gente faz um ponto alto. Então, aqui deu certinho, por isso que eu falei, os múltiplos de cinco, né, os pontos múltiplos de cinco e as pras correntinhas mais dois. Então, deu aqui certinho, ó, eu comecei. Com as três correntinhas iniciais que ficou da altura de um ponto. E aqui eu terminei com um ponto, olha, tá vendo? Então fica sempre um bloquinho, um ponto alto. Um bloquinho, ponto alto. Vou virar o meu trabalho. Vou fazer as três correntinhas. E agora eu começo de novo, ó. Eu pulo o primeiro, pulo o segundo, trabalho o terceiro ponto. E o quarto ponto. Dou a laçada e volto no primeiro que eu pulei, ó. atravesso aqui, opa. Peguei no lugar errado aqui, ó. Atravesso aqui os pontos, né? Termino o ponto alto, dou uma laçada, volto no segundo ponto que eu pulei aqui e atravesso, faço aqui o meu X, olha. Então ele vai ficando assim, ó. Próximo ponto, ó, vocês sempre tem que fazer o ponto alto e aí segue, ó, pulo o primeiro, pulo o segundo, trabalha o terceiro e o quarto. É bem fácil, né? E fica um desenho super bonito. Por isso que eu falei que não pode trabalhar com fio grosso, porque como a gente faz esses pontos aqui atravessados, ela já fica grossa, tá, né? Então, se vocês com uma, um, né o, o fio mais grosso, a peça vai ficar muito grosseira, vai ficar até pesada. Então, não vai ficar, não vai ser mais uma peça de verão, né? Aqui, ó. Volto no segundo que eu pulei. Esse barulhinho de fundo são os meus gatos brincando, gente. Tá? Não se assustem. Quem já me conhece aqui sabe que eles estão sempre fazendo as bagunças aqui no canal, né? Aqui, ó. Eu fiz a minha extensão ficou larga, né? Aí eu, ó, eu arrumei. E ó, agora tá? E aí a gente continua, um ponto alto e segue. Isso aqui então a gente vai fazer durante todo o, toda a carreira né E aí olha aqui vou aproximar mostrar tudo aqui pra vocês eu fiz 30 carreiras aqui ó com esse ponto somando com a primeira carreira que a gente faz de ponto alto deu 31 carreiras tá depois aqui na descrição do vídeo eu vou deixar as medidas certinhas para vocês seguirem aí se vocês querem mesmo fazer desse tamanho aqui ou não tá e aí vocês vão fazer duas peças. Tá? Aqui eu já costurei os meus lados. Aqui vocês vão costurar do lado do avesso, tá? Ó, vão colocar a parte de cima, né? Aqui, ó, onde a gente começou com a, a carreira de pontos altos, a gente vai colocar para cima. Eu costurei aqui, olha, a minha lateral. Eu fiz com agulha de tapeçaria, eu vou costurar aqui em cima para vocês, quem ainda não sabe, né? É, trabalhar com agulha de tapeçaria. Aqui a lateral... E deixei o espaço da manga. Eu deixei o espaço de 70 pontos aqui pra manga, tá? Então, aqui, depois eu, vou, eu posso colocar, se vocês quiserem, eu coloco também a, a medida da manga aqui pra vocês saberem certinho. Mas aqui deu, olha. Eu vou falar do, da, das carreiras, tá? Somando com ela a carreirinha aqui da, de ponto alto, deu um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Na metade da décima segunda carreira, eu comecei. A, a deixar, eu, eu deixei aberto, né? Então, eu deixei doze carreiras e meia pra, pra manga, tá certo? E aqui eu costurei toda a lateral. Aqui em cima, olha, eu costurei... Olha só, o tanto só de dois bloquinhos, tá vendo? Ó, duas... Nem, nem chegou a dar duas. Ó, eu vou contar um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos em cima. Só que aqui é muito é, vai, vai variar de pessoas para pessoas, né? Tem gente que gosta de uma peça mais fechada, tem umas que gostam da peça mais caída no ombro e depende do tamanho da peça que vocês vão fazer. Então, aqui em cima é opcional, tá? Vocês vão vou, vocês vão emendar aqui a quantidade que vocês quiserem aí de, de pontos. Na lateral também tem gente que gosta de uma manga mais larga. Tem gente que gosta da manga mais apertadinha. Então aqui eu já falei os 12,5 para vocês terem mais ou menos uma noção. O que vocês fazem de um lado, vocês fazem do outro, tá? E aqui, olha. Eu vou virar a minha peça do avesso. Vou costurar aqui para vocês, quem não tá acostumado, né, quem ainda não. Nessa peça aqui eu não sugiro para juntar com a carreira de pontos baixos, tá? Aqui de preferência que vocês juntem aqui a, a, a blusa com essa agulha aqui mais grossinha, tá? Agulha de tapeçaria que eu falo. E a gente coloca aqui, ó, o cantinho da peça. Já tem um nozinho no meu fio, mas eu vou fazer outro nó, ó, para não soltar. Como que a gente faz? Olha, eu vou passar a agulha aqui por esse buraquinho, tá vendo? E aí, eu já dou um nozinho pra garantir que não vai soltar o meu fio. Então, como eu fiz aqui. Eu, eu costurei aqui oito pontos eu vou fazer a mesma coisa aqui né ó, um dois três quatro cinco seis sete oito até aqui eu vou fazer a minha emenda vocês vão pegar dois fios de um lado dois fios do outro olha e passar a agulha tá vendo é bem fácil só dá é como se tivesse alinhavando né ó não pode repuxar muito tá e isso vocês vão fazer na blusa toda, tá? Tanto na lateral como aqui em cima. Se vocês gostam de trabalhar com os mar... aqueles alfinetinhos coloridos, né, os marcadores, tal, tá? vocês podem trabalhar. Senão, vocês fazem assim que nem eu mesmo, ó. Então, aqui no último ponto, eu vou fazer a mesma coisa que no começo, olha. para eu dar um nozinho, ó. Eu vou passar minha agulha aqui, ó. Pelo meio, tá vendo, ó? E vou fazer isso umas três vezes para garantir mesmo. Sou daquelas assim. Tem que garantir que não vai soltar. Tá vendo? E vou, vou voltando aqui o trabalho, ó. E aí, eu passo o meu fio aqui por dentro. Já fica um acabamento bonitinho. Corto aqui o fio, tá? Agora a gente vai virar a peça e vai trabalhar do lado certo. Tem gente que não assiste a aula e depois fala assim: ai, como é que você faz a manga? Como é que você fez a manga? Você fez a manga à parte e depois costurou? Você se vocês ficarem pulando o vídeo, realmente vocês não vão saber, né? Aí depois fica mais difícil de eu explicar escrevendo uma por uma, né? É. Aqui, ó. Eu gosto de fazer a blusa, a, a parte da manga, já na peça mesmo, porque daí não fica tanta emenda, principalmente na parte da da, da, da manga aqui. Se vocês fizerem uma. É, tem gente que faz as quatro partes, né? E costura. Se eu for costurar, às vezes pode ficar repuxado o fio, e aí fica puxando aquele. Sabe quando você usa a blusa e fica repuxando embaixo do braço? Eu não gosto disso, por isso que eu gosto já de fazer a manga. Já aqui na peça, direto, aí fica sem emendas, né, sem costuras, a gente só vai ter a costura da lateral e aqui em cima. Então, aqui embaixo, onde a gente fez a nossa emenda, ó, aqui tá a nossa emenda. Eu vou precisar distribuir aqui setenta pontos. Como que eu vou fazer? Olha só. Fiz o meu nozinho aqui, porque a gente tá trabalhando agora as carreiras atravessadas, né, ó. A gente não tá fazendo aqui... Do lado certinho, a gente tá usando elas aqui na é, atravessada é, ao contrário agora, né? Então, nesse espaço aqui, olha, no espaço que a gente tem maior, eu vou trabalhar três pontos altos. Fiz as três correntinhas, já fica na altura de um ponto, e aqui eu trabalho dois, mais dois pontos, ó, agora, aqui onde eu tenho, tá vendo esse pontinho? Eu vou fazer o quê? Eu vou pular. E aqui o próximo, eu vou trabalhar dois pontos. Então, aqui somei, ó, três, quatro, cinco, certo? Vou começar o próximo aqui, ó. Um. Vocês sempre vão somando, contando de cinco em cinco. Pra não ficar um espaço muito grande, porque aqui vai ser tudo desproporcional. Tá vendo? Aqui a nossa lateral vai ser desproporcional, ó. Então, eu vou fazer aqui, ó. Um. Aqui dentro eu vou fazer os dois como eu fiz aqui, no de não, no anterior. Já tô com três. O próximo eu faço mais dois. Fiquei com mais cinco. Vou começar de novo a bolinha do meu gato rolando pela casa. <laughs> aqui, ó. Nesse daqui eu faço um ponto. E aí nos espaços eu vou fazer dois. Então eu fico com um, já ficou com, ó, comecei aqui nesse ponto, tá vendo? Fiz os dois, já deu três, três. O próximo espaço eu vou trabalhar, ó, quatro e cinco. Entenderam? De novo, vou começar aqui, ó. Primeiro aqui eu faço um, os próximos, ó, dois, três, pulo aqui o próximo espaço. Mais dois. Já fiquei com mais cinco. Entenderam, né? E aí, vai ficar proporcional os espaços que a gente tá trabalhando aqui, tá? para fechar. Isso daqui, a gente vai fazer a carreira de pontos altos, então, para depois a gente trabalhar esses pontinhos aqui atravessados. De novo, vou começar aqui, ó. Nesse primeiro, eu trabalho um. E aí, nos espaços aqui, eu vou fazer dois. Só no primeiro ali que a gente fez três, tá? Lembra aqui embaixo que a gente começou com três, porque a gente subiu a correntinha. E aí eu faço, ó, um, aqui, terceiro, quarto e o quinto aqui. E isso, então, a gente vai fazer toda a volta da blusa, da da, da manga. Então eu dei toda a minha volta aqui para juntar a carreira aqui no primeiro ponto que eu trabalhei, ó. Eu venho aqui em cima, naquelas três correntinhas, né? Eu pego aqui na, na... Na última correntinha aqui em cima, ó, e só puxo uma laçadinha aqui para encerrar. Próxima carreira, eu vou subir as três correntinhas. Primeiro ponto então, eu vou trabalhar aqui, ó, primeiro ponto. Eu vou fazer um ponto alto. E agora eu já vou voltar dois pontos, ó. Aqui eu não, não pulei, né? Aqui eu comecei aqui, só que eu, mesmo assim eu vou voltar dois pontos, ó. Eu volto primeiro, volto, ó, no segundo ponto eu faço o X aqui, ó. Faço o primeiro, dou a laçada e agora eu venho naquele que eu pulei, ó. Só esse primeiro aqui porque a gente começou com as correntinhas, tá? Então, eu já comecei com o pontinho atravessado. Próximo ponto, vou trabalhar um ponto alto. E aí eu sigo como a gente fez aqui na blusa inteira, ó. Pulo o primeiro, pulo o segundo, trabalho o terceiro e o quarto. E aí depois eu volto a fazer o ponto, o primeiro ponto que eu pulei. Ó, solto o fio. E o próximo, o, o segundo que eu pulei, eu volto aqui, ó. tá? Próximo ponto, faço um ponto alto e aí eu vou seguir. Exatamente como a gente fez na blusa. Viram como que é mais fácil a gente trabalhar assim do que a gente fazer a peça separada e depois ficar costurando e depois corre o risco de a manga ficar apertadinha. A minha mãe fazia tricô e às vezes ela acontecia isso, né? Ela deixava o espaço assim Diferente, e aí ficava meio repuxadinho. Aí ela tinha que desmanchar e fazer de novo para não ficar repuxando. Vocês entenderam, né? Então, assim fica um trabalho mais é, seguido, né? Fica mais fácil da gente trabalhar e fica. Eu acho que ficou um o acabamento mais, mais bonito, tá? E aí eu sigo ao próximo ponto. Eu trabalho ponto alto e eu vou fazer Ó, aqui desse lado. Eu trabalhei uma carreira de ponto alto e três carreiras só. Que eu fiz a mais. Se vocês querem uma manga mais comprida, é só vocês seguirem mais, né? Mais carreiras. Dá até para fazer uma manga longa, tá? Exatamente assim, só seguir. E é, e é isso. Aqui em cima, como a gente já fez aquela carreira inicial de pontos altos, já fica como um acabamento, tá? Não precisa fazer bico nem nada. E é isso, gente. A peça tá aqui. E aí, vou deixar os tamanhos, né? As medidas na descrição do vídeo, pra quem quiser, se for fazer o mesmo tamanho que eu. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Gente, até o próximo vídeo. Tchau!